Beleza, como aqui pra mais um vídeo. E hoje, galera, nós estamos aqui para mais um videozinho maravilhoso pra vocês de Minecraft. Hoje a parada é que a gente vai fazer aqui o desafio, onde a gente tem que vencer uma partida jogando com nossas skins da vida real. Eu sei que não tá dando pra ver muito bem, meus queridos, mas simplesmente essa aqui é como se fosse a minha skin da vida real, como se fosse eu na vida real. E pra quem tem muita curiosidade, vai tá passando umas fotos aí. Quem quiser ver mais, pode tá passando no meu Instagram, que também vai tá passando aí pra vocês, tá bom, meus queridos? Dá uma olhadinha aí, vê o que vocês acham e comentem, tá bom? Comentem aí, tá bom? Então, meus queridos, tô aqui com os meus amigos que também são com as skins da vida real. E aí, a gente vai tentar vencer aqui. Vamos ver se as skins dão sorte, porque sempre eu vi de faraó, né? Hoje tá diferente. Ô, Gabriel, falando que eu lindo. Quem foi me tirar as coisas? Gabriel, pura mentiras verdade. São proibidas. El Carecon, mano, minha mãe falou que eu tô lindo. Meu Deus, lagou e eu caí. Nossa, sim, eu vi. Gente, que lag que foi esse, velho? O jogo tá lagado. O jogo tá muito lagado. Vocês não estão lagados. Muito ruim de ponte, mano. Aí, Coco, vamos ver se ele vai. O azul já pegou. Ai! Ai! Matei. Ó, fala direito. Dá cal direito. O azul já pegou duas esmeraldas, galerinha. Ah, Johnny, não acredito que você deixou. Ele chegou no meu primeiro que a gente. Misericórdia! Coco, vem, Coco. Gente! Corre! O Johnny vai morrer. Meu Deus, tem muita gente no matei! Meio. Matei o verde! Ó, oh, tá indo três vermelhos aí, com três vermelhos. Costa, Cole! Costa! Morri. Sabia gente, que o Johnny ia morrer. Três vermelhos tá. Vamos ver se eu peguei. Eu derrubei dois, mas não veio nada pra mim, velho. Ô, Johnny, você não falou que foi o azul que pegou as esmeraldas? Vermelho, menino. Foi os primeiros a chegar a esmeralda. Mas eles já levaram pra ilha, né, meu filho? Tá vindo. Pra nossa ilha? Uhum. Filha da mãe! Gabriel! Gente, passou Gabriel. Direto! Como vocês deixaram passar, não? Ele me pegou! Ah! Mano. Ah, pô! Mano, gente, não. Gente, que insano, ó! Raiva! Tá vindo, não! Tá vindo! Gabriel, você é o cara da defesa, Gabriel. Pelo amor de Deus. Mano, Gabriel é inútil, tá vindo, velho. Inútil é você que não tá me ajudando aqui. Mano, agora o servidor. Inútil. Gente, para! Gente, que sufoco da... Que sufoco da velha. Ai, meu Deus do céu. Gente, eu preciso de uma armadura melhor. Separar meus pés. Eu coloquei tanto ouro aí nessa pele. Oh, gente, vermelho ainda aí, amarelo. Vem. Peraí, Gabriel. Deixa eu ir, menino. Vai. Gente, oxe, calma. Vocês estão gritando muito. Relaxa, respirem. Mano, gente, que... Quase, faltou um pouquinho meu quebrado verde, gente. Faltou um pouquinho só. Por que você tá gritando? Você não tá aqui. Porque não. Eu entrei em desespero na hora que os caras olhou pra mim. Pô, a gente tem, né, que dominar o meio, galera. É o jeito. Qual, os três lá correndo, então. Não tem nada aqui, velho. Que horrível, meu irmão. Ai, gente, que lag da bexiga é esse, hein? É mesmo, gente. O pior é que tá lagado. Será que a gente na vida real é lerdo mesmo? Ai, que é isso? Gente, socorro. Meu Deus. Peguei uma esmeralda. Nossa, que eu acho que você tá se inspirando na vida real. Peguei uma esmeralda. Sai! Ben, sai! Sacanagem? Ou com bem que você poderia usar seus poderes especiais, né, mano? Esse então presente aqui, Gabriel. Tá, gente. Vem aqui, homem! Pega aqui na ponte aqui, Gabriel! Ei, calma. Para de não. Gente, eu não vou sair dali, não. Vocês estão loucos? Eu pego. Cadê? É mesmo, Gabriel. Diamante não pode do lado sair daí, ó. Diamante. Deixa que eu pego. Relaxa. Vem tá, comigo, gente, vem comigo, ô Johnny, preciso de você aqui no meio comigo, pra gente meio que pegar. Mas, essas... homem, não é melhor a gente eliminar logo esse verde que tá vindo pra nossa ilha toda hora, não? Relaxa, Gabriel, relaxa. O verde tá atirando pra todos os lados, vem, Johnny. Vem. O verde tá atirando pra todos os lados. Isso é meio vem, complicado. Peraí que eu já tô indo aí, peraí que eu já tô indo aí, homem. Segundos, mano. Cadê do céu. Cadê tu? Tô aqui no meio, eu preciso que o Johnny venha pra cá. Noah, você é o cara do diamante, então foca no diamante. É, porque o Johnny tava pegando diamante, aí o azul... Que isso? Que isso, meu querido? Que isso? O cara quase combou aqui. Quase não, combou mesmo. Oxe, lagou! Eita, bexiga! Quem que tá aqui? Eu. Johnny, você tá onde, Johnny? Eu tava lá no meio, morri.
Tá. Nossa, no meio que eu nem vi ele, pelo amor de Deus. O Johnny tá full lagado que nem com armadura ele tá. Gente, a gente só tem 3 esmeraldas até agora. A gente precisa de 8 pra gente pelo menos conseguir fechar ali com obsidia, tá? Não. Gente, já posso dizer assim, ó, que a gente já perdeu essa partida, tá bom? Vamos pra próxima. Johnny! Que foi, menino? Você é um derrotado. como você ousa falar que a gente já perdeu sem ter acabado o negócio, Johnny? Como assim? Falta 5 esmeralda, tá? Pra fazer o full ali. Meu filho, é o espírito da derrota que vive... Coco, não! Meu Deus. Para. Ferrou. Eita, cara. Johnny, para de fazer isso. Mano, tá muito lag. Tá muito lag. Mano, como é que eu como isso? Eu vou botar um chave pra nós depois. Calma. Aí ele vai lá e morre também. Matei, relaxa. Foi tranquilo. Tem 2 aqui comigo. Com volta! Tô voltando. Nozinho. Nozinho, volta. Não, só tô ficando na ponte. Se ele vir, eu vou. Não, vai pro diamante. A gente precisa upar as coisas. A gente precisa upar o diamante. Gabriel! Aí, ó. Cada um com a sua devida função. O lag tá bexiga. Eita. Peguei a esmeralda aqui. Que grama louca. Vou levar essa daqui já, Johnny. Ô, Gabriel. Leva um, porque eu tô lutando aqui pra buscar. Vai. Quebraram a cama, graças a Deus. Dropa aqui, volta pra lá, vai. Ai, vai, pera aí, pega aí. Ah, mano, morri. Foi? Pô, Red. Aí, Nozinho, pega aí, guarda aí. Não. Pera aí. Esse cara do azul aqui. Ai, meu Deus. Tá vendo, oh, os caras já tá com sharpness, como assim? Nossa, eu errei. Mano, galera, tá difícil aqui, né? Gente, se não dá pra ir pra um diamante, vai pro outro que tá ali. Gente, ninguém foi no outro diamante. Então, agora, galera, diamante. Foi agora, só que eu tô com medo de deixar o Gabriel sozinho, o Gabriel morrer. Vai, menino! Nossa, aqui, Gabriel. Gente, calma que vocês estão falando um em cima do outro. A galera de casa não vai entender nada. Calma, relaxa, respira. Vamos falar as coisas de uma boa. Obedeçam as minhas informações, tá bom? Derrubei no Void esse trouxa. Vamos ver se ele tá com alguma coisa. Não, não tava com nada. Então, ó, Nozinho, foca no Dima. Gabriel, proteção 100% Aê! Johnny quebrou? Boa. Johnny, vamos focar aqui na esmeralda, meu querido. Depois a gente parte pro ataque, que depois fica mais fácil. Aí, Gabriel. Só me desculpa. Eu tive que eliminar essa peste porque tava me focando ali no nosso diamante. Então tá, se o verde vier agora, a gente já... Tá, o Noah, melhora a forja aí. Deixa eu ver. Ai, me derrubou, velho. Mata! Eu já vi ele. Mano, o cara dá muito knockback. Eu não... Ai, que lag da desgrama é esse, gente? Bota a chapinha que eu vou atrás dele. Olha o Noah com sangue no olho. O Noah tá com sangue no zóio, velho. O Noah tá com sangue no zóio. Calma, Noahzinho, calma. Tem um azul aí no meio, Cocô. Calma aí, Johnny, eu não tô mais no meio, não. Teve um louco. Ô, Johnny, eu tô embaixo. Eu acho que a gente precisa... Vamos lá, ô, Gabriel. É, já tem 5, faltam 3, tá bom? Vamos lá, Johnny, vamos focar aí na esmeralda pra gente pelo menos ficar aí com a nossa defesa de obsidia, que isso vai ajudar a gente a ficar bem... O azul já deve ter, viu, meu filho? Querem que eu coloque 4 já? Tem um embaixo aí, esperando a gente passar pra roubar nossa esmeralda. Desce aqui, ó. Vem comigo, homem. Tá voltando, Gabriel, pra você botar aqui, ó. Esperando a gente passar ali, ó. Esse trouxa aqui. Ele tava ali, eu falei pra você que tava aí. Não, agora com o Sharp o bagulho ficou diferente. Sharp e Haste. Tá, o Johnny, o problema é aqui, meu querido, ó. Já tem um louco aqui, ó. Eu tô voltando. Tive que jogar as esmeraldas ali pro Gabriel. Matei esse aqui. Nossa, ele me deu minério, muito obrigado. 14 aqui. Gente, falta uma esmeralda. Atrás! Nossa, esse cara aqui que é muito lagado. Olha isso, gente. Não é possível, mano. Vem pra cá que eu te ajudo, Johnny, não é possível, mano. Vem pra cá rápido, homem. É muito lag envolvido. Eu não sei o que acontece. Esse cara tem um knockback. Aí, boa, meu querido. Matei, relaxa. Eu vou voltar lá, vou levar esses Zyros aqui. Vai. Esmeralda, Johnny. Toma, pega aí. Só uma que falta. Burrão, me dá gente. Faltou uma? Peguei. Pegou a esmeralda. Vem, vou colocar aqui dentro do negócio. Eu vou pegar pelo menos uma espadinha pra mim, gente. Ô, Gabriel, protege que eu vou tentar te dar. A situação tá um pouco complicada. Eu vou pegar pelo menos uma espada de Iron, que daí eu já fico mais bem protegido. Gente, como que isso aconteceu, velho? Não tem uma trap na ilha, não, galera. Faz uma trap pra você. Cadê ele, invisível? Morreu já. O Noah matou já. Faz uma trap pra você. Ferrou, galera. Cai no Void. Você tá brincando. Caiu nada, tá aqui, era ó. Nossa, sei que meu coração agora. Relaxa, mano. Tá, vamos lá. Agora todo mundo comprando a picareta da boa, da Topperson, da Zika do baile. Meu filho, você acha que eu vou atacar, é? Eu não. Tô sem cama, sem reviver automaticamente. Eu não, meu filho. Gente, ferrou o rolê todinho aqui. Vocês viram aqui, pelo amor de Deus. Ah, você tá vendo aí, Leon? Vem aqui.
Johnny, fala com calma, gente. Eu entrei em desespero por alguns segundos. Gente, eu tô esperando os caras do verde lá, alguém lá e quebrar a armadura. A armadura não, gente, tô indo. Gente, me dá condição. Ai, misericórdia. Ai, misericórdia. Eu cheguei. Você tá maluco, é? Você tá doido. Você pegou diamante, Johnny? Coloquei diamante ali pra gente. Verde vindo! Verde vai matar a gente, galera! Não vai, não, não vai matar. Vai sim, tá vindo pra cá. Ah, não. Gabriel, fica aqui, ó. Fica aqui, ó. Gabriel, você tá indo pra cima por quê, menino? Tô só deixando não ir vindo. Melhorei nossa proteção e deixa o gol. Geraldo, homem! Vai indo pra ponte. Geraldo? Como assim? Johnny, Geraldo. Quem é Geraldo? É o nosso gole que caiu no void agora. Gente, cuidado, que pode vir invisível. Eu tô com medo invisível. Cadê? Tem diamante aí, pelo amor de Deus. Misericórdia, Jesus, Maria José do cabelo em pé. Onde virei? Mano, o azul tá doidinho pra matar a gente. O azul tá focando nós. Gente, eu vou lá, eu vou sacrificar. Não, Johnny, não volta. Deixa de ser louco. Obedeça as minhas ordens. Ó, pensei que alguém tava quebrando aqui. Tem que tomar cuidado. Eles devem ter fireball. E se a gente for passar pra fireball. Eita, que susto. Quebrou. É o Johnny abobalhado. Golden. Mano, na hora que a gente conseguiu o negócio pra proteger, aconteceu isso daí, gente. Que gente, já volto. Na hora que a gente foi lá... O Johnny, o que você vai fazer? Vai fazer bosta. Johnny, fireball! Fica aí. Eu falei ainda, gente. Eu falei. Tem que matar esse cara, vou ter que acabar de falar. Mano, não sabia que ele tinha... Não, cuidado, ele tá embaixo de você, Cole. Embaixo de você! Relaxa, aonde? Relaxa. Tá aqui, peraí, calma, ele tá ali. Pegar fireball nesse, Gabriel? Deixa ele aí. Ô, Johnny, você tem bloco? Ele é distraído. Eu tenho, fica tranquilo. Não vai não, Cole. Eu vou farmar um pouco de diamante. Ei, gente, não, Cole. Não vai. Relaxa, não. Relaxa. Vai, errou. Que foi o vesgo, minha gente? Eu não, esse vesgo. Gente, como é que eu errei? Gente, não. Ai, meu Deus do céu, eu não aguento. Gente, que sufoco danado. Aí, ó. Vem cá. Gabriel, não vai. Deixa ele vir. Deixa ele de atrair ele pra cá. Isso, gente. Deixa esse trouxa vir. Ah, velho, eu tô muito bolado com isso aqui, mano. Sério mesmo. Vou pegar minha peixeira, você vai ver. Matou! Se tiver celular, não tava vivo. Vem! Por que você não viu? Mano, o azul tá louco focando a gente, velho. Eu não sei o que vai acontecer. Gente, seja o que Deus quiser. Não, Copeto! Ele volta no bloco! Ele é hacker! Filho da mãe. Matei! Matei! Vai, Johnny, vem rápido. Matei. O azul ainda aí, Johnny, o azul tá indo aí. Aonde? Eu pensei que eu tinha visto. Tá de brincadeira. Nossa, eu nunca comi tão rápido na minha vida, meu filho. Meu filho não passou nem vento na hora, velho. Você tá louco. Minha nossa senhora. Eu vou fazer a bola de fogo. E o Noah fazendo uma ponte aqui pra... A ponte que o Noah fez ali, misericórdia. Azul com fireball lá no vermelho, gente. Cuidado. Peraí que eu vou rebater. Pera. Não. Rebateu, bosta. Tá, vamos lá, deixa eu ver. Ó, eu acho que o que a gente precisa melhorar aqui na nossa ilha vai ser o quê? É regeneração e forja, né? Então forja e regeneração. Beleza, tranquilo. E agora a gente já vai estar um pouquinho mais forte, tá? Gente... Tá tudo indo lá no verde, ó. Gente, vamos quebrar a ponte de acesso pra nossa ilha? Olha lá, parece que o azul... Nossa... Não vai vir mais pra cá, não. Gente, vocês querem atacar o azul? Parece que o azul tá todo espalhado. Se a gente for junto... O que eu tenho? Nossa, você tá gastando à toa. Olha lá, gente. Não dá pra... Meu filho! Último critério pra gente. Minha gente, eu vou comprar um balde de água, meu filho. Porque não tem uma coisa mais protegida que um balde de água. Tá, vamos lá pro meio todo mundo. Gente, corre. Vou contar até três. Dois, três, bora! Vamos morrer. Foi. Boa. Vamos. Ponte certa. Cuidado! Deixa que eu me arrisco. Tô ajudando. Gabriel, faz a ponte. Faz a ponte que eu tô na frente. Eu tô aqui. Gente, o que foi isso, Johnny? O que foi isso, gente?
Nozinho, tá... vocês morreram. Gabriel, Noah. Todo... Gente, o Noah quebrou. Vai, Noah, ainda tem chance! Vai, não! Ah, não deu, é velho. É muita gente, velho. Mano, eu acabei com o ataque de todo mundo. Johnny, o que foi que você fez? Eu fui colocar bloco pra facilitar nossa entrada na ilha. E eu coloquei em cima. Muito morreu. A gente bateu a cara. Gente, o pior é que eu fui seco atrás do Johnny e pulei no Void junto com ele, assim, de uma forma tão grotesca. Olha, eu vou falar pra vocês, a gente precisa melhorar no Bad Wars. Se vocês querem que a gente continue jogando Bad Wars, comenta aí embaixo, tá bom? Com o ataque invisível, né? E como eu disse pra vocês, essa aqui é a nossa skin da Real Life. Muito top, muito secundário. Vou até aqui, ó, pro lobby. Vou puxar todo mundo pra vocês verem a gente, como a gente é aqui na Real Life, entendeu? Vamos lá, P-Warp, vai. Puxei todo mundo, só o Gabriel que não vai dar pra ver. O Gabriel não é meu amigo aqui no Hypixel. Não é meu amigo no Hypixel. Ó, John Jones é assim, ele tá com cabelo branco agora. Meu Deus, parece que... Parece um velho. Parece que um pombo cagou na sua cabeça, Johnny. E não é assim, gente, é mais ou menos isso, tá? Mas olha só, queria falar pra vocês que este vídeo vai ficando por aqui. Espero de verdade que tenham gostado. Quem gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Se você quer ver Bad Wars, comenta a hashtag Bad Wars, que o Farol vai trazer muito mais. Fechou? Vamos lá, turma! Farol noob do Bad Wars, voltando pra turma. Valeu, falou, e eu fui!